Olá, eu sou o Celso Bortioli, bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Que bom que você tá aí. Hoje é dia da cozinha especial, vamos fazer uma coisa muito gostosa. Faz parte da minha infância, faz parte da infância de todo mundo, faz parte da veieira de muita gente, né? O velho comia isso aqui, o jovem come isso aqui. Quer dizer, tem velho que come isso aqui ainda. Ó, o que eu vou fazer hoje, ó. Um super sonho de valsa gigante. Muito pedido, hein? Aliás, essa embalagem aqui é nova, né? Da minha época era aquela uma fazia... Brrr, é lançamento, é? Não, não deve ser lançamento. É que essa aqui, ela é a vácuo. Então parece que o bicho fica mais crocante aqui dentro. Olha, dá água na boca isso aqui. Comenta aí, como que você comia ou come essa delícia aqui? Eu comia... Hoje eu não como muito mais, mas eu comia assim, ó. Descascando ele. Eu engasguei. Nossa, eu engasguei mesmo. Comi ele hoje, não. Tá vendo aqui, ó? Aqui é a parte crocante, coberta com chocolate. E aqui é aquela parte de amêndoa, tá vendo? Então eu comia primeiro o crocante. Por último, eu comia esse aqui, ó. Esse desgramado voltou a ficar bom. Porque uma época ele mudou, né? Murcho, agora ele voltou a ficar bom. Estranho aqui, ué. Vamos fazer um sonho de valsa gigante bem legal pra vocês. Já vale like. Não vou pedir muito mais like, não. Quer deixar like, deixa aí. Quiser se inscreve também. Quiser acionar o sininho, pode acionar. Tem problema nenhum. Fique à vontade. Esse canal aqui é teu, esse canal é meu e é do Tadeu. Então, escreveu no leu, o pau comeu. Se inscreve aí, vai. Se inscreve aí que eu vou fazer o sonho de valsa gigante, especialmente pra quem pediu aí no canal. Beleza? Vamos começar. Eu tô um pouco engasgado ainda. Bebi um pouco de gasolina. Isso aqui, claro que não é gasolina, é álcool. A gente toma álcool depois da partida. Olha o cordão pra dar partida. Não pegou ainda. Por que eu faço isso? Eu canso. Vamos começar. Passar álcool de novo que eu peguei no cordão. E bichinho não teve, não. Vamos começar, galera. Vamos lá. Bom, primeiro, vai tudo isso aqui mesmo. Primeiro vou colocar amendoim aqui, ó. Ih, caiu metade no chão. Tá lá. Ai, meu Deus! Ô, louco! Que susto! Caramba, tá moendo mesmo, hein? Nossa, olha isso aqui! Esse aqui não é aquele que cortou minha mão naquela outra gravação, é, né? Esse aqui é, esse aqui... Deixa eu dar uma olhada nele. Caraca, o bicho é... Aqui vai. Ó, tá ficando, ó, lisinho, ó. Cara, ele ficou muito doido aqui, porque ele fez uma parede aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Eu vou dar uma mexida aqui. Bota a mão um pouquinho aqui. Isso aqui bate. Tá batendo um pouco. Cara, eu acho que já tá bom, né? Vou pegar essa coisa amarela aqui, que é bem legal. Bonito esse amarelo aqui. Deus me caiu a lâmina. Ai, que medo. Não quero papo com você, lâmina. Agora é castanha de caju, né? Por aqui. O barulho é muito bom, né? Olha que gostoso. Fazer um ASMR, né? Você que está dormindo agora, tudo bem? Esse barulho é o ar-condicionado. Olha que gostoso esse barulho, olha. É uma castanha caindo, olha. Tá vendo? Agora. Acorda! Colocar a castanha aqui. O pessoal gosta de dormir ouvindo essas coisas, né? Aí. Cada susto que eu levo. Bichão tá moendo, ó. Vira farinha isso aqui. Bicho é, velho. Tá bom também. Ah, essa aqui virou mais pó que esse aqui. Não tem problema. Eu já vou tirar isso aqui. É o que dá chabu na gente aqui, ó. Bom, galera, o que eu fiz aqui? Por enquanto, nada. Fez o mix. Aqui é o seguinte, ó. Farinha de castanha de caju e de amendoim. Põe tudo junto. Beleza, tudo juntinho aqui. Aí agora a gente vai dar uma misturadinha aqui. E pra fazer o recheio do meio, a gente vai ter que colocar farinha. Também colocar... Farinha não, colocar açúcar. Aquela farinha que faltou do bolo, eu vou colocar aqui. Tem nada a ver com farinha. Eu vou colocar aqui açúcar e manteiga. Eu vou pegar outro trem disso aqui, que é muito pequeno. Vou dividir. Eu dividindo, consigo mexer mais fácil, entendeu? Pronto, consigo mexer mais tranquilidade, porque aí só ficou só amendoim pra cá e só caju pra cá. Não, não, tá bem misturado. Que gosto que tem? Isso é uma boa. Vamos ver, vamos descobrir. Tem gosto de caju, de amendoim. Não. Gostoso. É um gosto meio diferente. Fica mais forte o gosto de caju. Eu tenho assistido no Instagram, Galvão Bueno fazendo harmonização, já viu ou não? Ele tem uma vinícola, né? Ele tem vinho. É muito legal ver. Ele fala, amigo, estamos aqui, Bela Space Steak, trazendo pra você mais uma harmonização. Essa é a harmonização de hoje. Olha só, tem esse vinho, Cabernet Sauvignon, o corte de Merlot, com um pouquinho de Pinot Noir. É muito bom. Eu gosto de ver. Bom, agora, amigo, vamos lá colocar açúcar e manteiga. É manteiga ou margarina? Acho que é manteiga, né? Põe um pouco aqui, põe um pouco aqui. Açúcar pode ser a gosto, né? Olha isso aqui, é de confeiteiro. Jesus amado. Põe um pouco aqui, põe um pouco aqui. Vamos mexer. Agora é mexer. Eu já fiz uma campanha uma vez do Sonho de Valsa. Quando eu comecei minha carreira, era bem no comecinho. Muitos anos atrás. E hoje, novamente,
estamos juntos. Eles não estão me pagando nada. E eu tô fazendo um sonho de valsa gigante. Aê! Não teve uma empresa que mandou um presentinho pra casa. Prestígio não mandou nada pra casa. Nem um muito obrigado. Nada. É, tudo bem. Não tem problema, não. Eu também não quero. Mentira! Não, tem algumas marcas que já mandaram. Cacau Show manda, do meu amigo Alê. Lacta manda. Só manda uns presentinhos aí. É muito bom. Vou colocar um pouquinho mais de manteiga aqui. Eu tô fazendo o meio dele. Sabe o meio do sonho de valsa? Esse é o meio. Aquela bolinha doce. Vai dando ideia pro nosso canal aí. Os vídeos de culinária aqui sempre dão certo. A gente vai fazer uma coisa muito legal aí, que é um doce muito famoso. Eu adoro qualquer coisa de banana. Doce de banana, banana flambada, bolo de banana, banana caramelizada. Tem gente que odeia banana. Eu conheço duas pessoas que odeiam banana. De verdade, não pode nem sentir o cheiro. Meu filho não gosta. Carlos Alberto de Nóbrega, da Praça é Nossa. Passa mal com banana. Eu conheço uma pessoa que não pode com cheiro de maracujá, que chega a ser internada. E tem gente que odeia banana. Você odeia banana? Escreve aqui embaixo. Quem adora banana, escreve aí. Eu adoro banana. Sorvete de banana. Aliás, sorvete de banana, sabe como que é feito, Mitch? Você pega a banana, descasca a banana, congela a banana. Você pega essa banana congelada e põe num liquidificador potente, daqueles bom mesmo. Você bate, bota um pouquinho de creme de leite, vira um sorvetão. É parecido com aquele creme de papaya que eu faço, que fica meio sorvete, sabe, com gelo? É, só que ao invés de você botar gelo, você já deixa ela congelada. Tira do freezer, põe no liquidificador, fica bem legal, hein? Galera, vou limpar um pouco aqui. Parece que tá furada a minha bacia. Claro que ela é furada aqui em cima. Com a nossa bacia amarela, acho que já pode fazer a bola, hein? É paçoca e o paçocá. Paçocá é esse aqui, ó. Vai dar, hein? Aê, moleque! Você está acompanhando esta sensacional produção do Sonho de Valsa Gigante. Aê! Eu vou fazer o seguinte, eu vou pressionar bem aqui. É isso aí, bota pressão aí, pô, tá ok? Você não aguenta pressão, pode pular fora, pede pra sair. Colocar agora o chocolate amargo, galera. Aquele velho esquema 30 em 30. Vamos nós. Vamos aguardar, Brasil! Eu acho que tem gente que nunca comeu um sonho de valsa na vida. Sabia disso, não? Eu acho que tem gente muito humilde que nunca provou um sonho de valsa na vida. É, mas hoje vai dar pra fazer em casa. Dá pra fazer em casa. Será que fica mais barato que comprar um? Acho que não, né? E o tanto de gente que vive vendendo doce? Eu gravei agora o comprar é bom, levar é melhor. O que tem gente vendendo de doce? Se vender todo aquele doce, tava lá, rapaz do céu, o povo vai estar aí, vai engordar, porque ô louco. Nossa, todo mundo faz bolo e doce pra vender. Inclusive eu tô pensando e vender os meus gigantes. Quer comprar? Manda um lance aqui, ó. Manda um lance. Quanto você paga? Aliás, tem gente que não passa apertado, né? Eu quero mandar os parabéns aqui pro brasileiro, porque o brasileiro é... O bicho é pulsado. Ah, apertou! A mulher sai fazendo bolo, a mulher sai vendendo roupa, sai vendendo bijuteria e tem homem que sai vendendo maçã do amor. Se eu vi aquele... O tiozinho cantando a maçã do amor, postei até no meu Instagram. O moleque vendedor vendendo maçã do amor. Moleque bom. Como se vira? Não nasceu quadrado, não. Aliás, falando em quadrado, ô Mitch, qual que você acha que foi a maior invenção depois da roda? Quadrado? Eu acho que foi o parafuso. Porque, imagine sem parafuso. Parafuso a menos na cabeça, como eu tenho. Vamos botar aqui, ó. Tem muita frescura. Agora é geladeira, né? Bom, enquanto tá congelando o trem ali, vou tirar um pouco desse amendoim do chão que caiu aqui, porque senão eu fico pisando, daqui a pouco eu tô com 2 metros de altura, tanta paçoca que tem no meu pé. Capitão América! Oh, Capitão América! Roubaram meu escudo. Bom, galera, vou pegar o trem aqui. Pegar o trem com o vagão lotado? Aê! Se esse negócio não sair daqui, a culpa é do Mitinari que falou que sairia. Sei não! Vamos ver, ó, bonito, hein? Vamos ver. Moleque, aí? Tá bonitinho, hein? Parecendo, olha lá. Parecendo um capacete. Agora, galera, vamos fazer o quê? Uma coisa que a gente esqueceu de fazer. Fazer o quê? O que eu vou fazer? Tem chifre! É um unicórnio! É um unicórnio! Agora vamos quebrar isso aqui. Vamos colar. Ah, mas não vai. Vai dar certo? Assim mesmo? Assim? Isso aqui é uma delícia, hein? Deixa eu quebrar pra cá pra vocês verem. Aqui, ó. Cara, que gostoso quebrar isso aqui. Olha o barulhinho. Gostoso. Acho que eu quebrei muito. Eu acho que eu esfarelei. Fez farinha do negócio. Passando aqui um produto pra pele. Jequiti. O cara vai comer meu sonho de vaso, vai achar que tá comendo pão com manteiga. Senhor, isso é pão com manteiga? Não vai grudar, não, é? Vai? Ah, grudou, vai. Faz de conta que grudou. Ele tá legalzinho assim. Tem lugar que não tá pegando direito, não. O que eu posso fazer aqui é o seguinte, hein? É derreter e já jogar um crocante aqui no meio. Quando eu jogar, já vai o crocante. Não, vai escorrer tudo, né? Vai escorrer. Isso aqui é bom, é? Galera, vamos falar a verdade. Como chama isso aqui na sua cidade? É biju? Como chama isso aqui? Casquinha de sorvete, né? Cara, mas é bom, hein? É uma delícia.
Eu andei jogando Minecraft aí, né? Aliás, mandar um abraço pro Cauê, pro Rimaro também, que eu joguei com eles. E não tive mais tempo, porque o pessoal fala, nossa, o canal teve vídeo, não teve vídeo, faltou um vídeo numa quinta-feira. É muita pauleira, eu tô gravando demais pra TV, me faltou tempo pra gravar pro YouTube. Então eu percebi que 2 vídeos por mês de gigante fica bom, não precisa colocar toda semana como a gente tava fazendo. E game, que eu gosto de jogar, meu filho começou a gravar também lá. Ele joga todo dia game. Se ele gravasse o que ele joga, ele ia ser o maior postador de vídeo do mundo. Mas o cavalo não grava. Só joga e não grava. Joga no computador e não grava. Mas, moleque, grava e posta. E o duro é o seguinte, hein? Ele joga e ele é bom. Eu jogo e sou ruim. Mas acho que tá legal. Muito obrigado a todo mundo que vem se inscrevendo no canal. Vem crescendo devagarinho, mas vem crescendo aí. A gente percebe que ele tá aumentando. Muito obrigado. Pra acabar de aumentar, você pode ajudar. Você pode compartilhar esse vídeo pelo WhatsApp. Clica na setinha torta aí. Compartilhar o WhatsApp. Manda pro grupo da família. Manda pros amigos da escola. Manda pra quem você quiser. Ajuda. Que a gente vai gravando e vai fazendo. Minecraft é muito legal. Eu gosto muito. Tô sem tempo, mas eu gosto de jogar. Tá bom já, ó. Espero que ele não derrube todo o meu negócio aqui. Eu tô achando que ele vai derrubar tudo que eu coloquei. Ó. Eu acho que eu vou ter que fazer assim com a mão mesmo. Vou pegar aqui onde não tem, coloco aqui. Ele gruda na minha luva e não gruda no doce. Ó, agora o bicho cola. Olha lá, olha. Olha que delícia. Agora o bicho cola, ó. Jogou, pá, colou, viu? Assim já dava pra servir. Era só meter uns morangos nele aí, ó. Ó, o bicho, já dava liga nesse negócio aí. Os morangão aí, ó. Eu estraguei o bolo. Deixa eu ver. Eu não vi isso aí. Acidente, acidente. Eu dei uma espremida nele aqui, ó. Ainda está recuperável. Cara, eu não vi o negócio. Perfeito, ó. Por lá agora. Vou explicar. Tava batendo na gaveta da porta. Eu falei, vou levantar, que daí a porta não pega nele. Quando eu levantei, eu não vi que tinha uma meia gaveta aqui. E eu fiquei espremendo o doce na gaveta. Aí o Mitch veio e falou, meu, você tá apertando o doce aí. Quase que eu corto ele ao meio. Ah, é. Fazer o quê? Eu não enxergo mais mesmo. Bom, galera, agora a outra camada é de outro chocolate, ao leite. O primeiro chocolate que eu coloquei foi o chocolate amargo. Agora nós vamos colocar chocolate ao leite, que é um chocolate mais clarinho. Você pode até ver a diferença de cor aqui, ó. Ó, tá vendo aqui? É, não, não viu. Mas é diferente. O que tá sobrando aqui em volta, ó, eu vou tirar com cuidado, vou jogar pra cá, vou comer umas coisinhas que tem aqui. E é bom. Delícia. Delícia. Até a colher de pau tá crocante. Tem que trocar a colher. Olha a diferença. Uma vez que eu coloquei 30 segundos, ó. Tá vendo a diferença do chocolate ao leite, ó? Muito mais fácil. Aqui deve ter muita gordura hidrogenada, hein? Pra derreter assim, nó. Eu acho que com duas já foi, né? Eu acho, hein? Ah, já foi. Olha isso aqui. Agora é jogar o bicho aqui em cima, não é isso? Se você gosta de chocolate, já deixa like aí, vai. Tem gente que não gosta de chocolate. Sério? O quê? Tem gente que não gosta de chocolate. Eu sou daquele ditado. Desconfie de quem não gosta de cachorro. Desconfie de quem não gosta de chocolate. Cara, já viu gente que não gosta de cachorro? É, tem gente que não gosta de cachorro. Tem gente que tem medo. Não, tô dizendo medo, medo. Não, não é medo. Tem gente que não gosta de cachorro. Não suporta cachorro. Tem gente que não gosta de bicho nenhum. É, aí é duro, hein? Peguei o chocolate errado. Por que eu sou tão atrapalhado assim? Queria muito saber. Ultimamente eu ando pior, hein? Eu ando pior. Caiu um chocolate. É idade, né? Só pode ser. Eu ando esquecido de um jeito. Tem aquela piada, né? Do cara que tava no mato. O cara que era muito esquecido, deu uma dor de barriga nele. Falou, nossa, que dor de barriga. Acho que eu vou fazer aqui mesmo. Antes de abaixar, ele pegou o chapéu dele, pendurou no galinho de árvore. Pegou a bengalinha, pendurou no outro galinho de árvore. Tirou o casaco dele, pendurou no galho de árvore. Aí abaixou. Tá lá. Daí ele olhou e falou, nossa, esqueceram um chapéu aqui. Daí ele olhou pro lado e falou, ixi, esqueceram a bengala aqui também. Meu Deus, esqueceram um casaco aqui. Aí ele olhou pra fora e falou, nossa, e cagaram aqui. Vai ser esquecido assim lá longe. Ah, esse sou eu. Ah, o que eu tô fazendo aqui mesmo? Mas é sério, você sabe que a idade vai perdendo a memória. Tem que ficar ligado nessas coisas aí. Muito estresse, tira um pouco da sua memória, né? Muito trabalho. Por exemplo, minha mãe tem 93 anos. Com essa pandemia toda aí, ela ficou uma semana que ela ficou com a memóriazinha ruim. A gente ficou preocupado e tal, né? Pode ser alguma coisa mais grave, mas voltou. Voltou. Eu, por exemplo, eu gravei muito. Então você fica estressado, grava, trabalha. De repente você para. Nossa, é um choque. Eu, pra você ter ideia, eu gravei 2 semanas. Gravei. Não terminei cansado, não. Dormi no outro dia, acordei bem. Falei, nossa, nem cansei. 2 dias depois, parecia que eu tinha sido atropelado. Então, às vezes, o cansaço demora pra vir as consequências de um esforço muito grande. Não é assim. Então, é normal. Ó, esse aqui, esse acho que tem que ficar mais molinho, hein? É, pra ele tampar os buracos ali. Criançada que gosta do meu canal! Ê, beleza!
mas eu vou por aí, criançada. Fala, gostei daquele negócio gigante lá. Legal, tio, boa! O tio tá fazendo esse sonho de voz especialmente pra você que é criança, pra você que gosta de chocolate, pra você que gosta de doce, assim como eu. Muito legal! Isso aqui é legal pra você pedir pro papai fazer. Papai não tá fazendo nada, trabalhando o dia inteiro. Quando ele chegar, fala, papai, faz sonho de voz gigante. Hoje é construindo um sonho de valsa. O filho do Mitch, o Mitch edita os vídeos também. O filho dele gosta, ele vem em primeira mão. Quer dizer que ele não acessa o meu canal, né? Ele fica vendo no seu computador lá. Aliás, por que será que é sonho de valsa, né? Aquele dia questionou por que era prestígio, né? Mas por que é sonho de valsa? Já imagina aquela reunião? Vamos hoje bolar um nome para o nosso bombom. Vamos fazer um bombom que será coberto com chocolate crocante. Qual o nome? Aí o tio levanta a mão lá, o estagiário fala... Sonho de valsa! Que nome? Sonho de valsa. Já pensou? Deve ter uma história. Por que sonho de valsa? Hein, Lacta? É uma boa pergunta. Deve ter uma história muito bonita atrás. Pesquisou ali. Ele foi criado em 1938 e ele era um bombom destinado ao público feminino. E naquela época devia ser um sonho dançar valsa. Então hoje seria como? Hoje seria sonho de funk! Olha, fiquei com a bunda engraçada ali, ó. Inércia Rariola! Inércia! É o sonho de funk! Por favor, eu queria um quilo do sonho de funk! É pra já! Tá louco, sonho de funk! Ai, ai. Ficou parecendo Ferreiro Rocher. Era pra ficar liso, né? Mas não ficou, não. Galera, olha isso aqui, ó. Muito bom. Vamos falar a verdade, olha que delícia. Ele não tá lisinho como deveria estar, né? Porque, na verdade, o crocante... Não dá pra fazer esses doces, porque a gente fica comendo. Acho que eu vou botar ele um pouquinho ali, só pra dar uma endurecida. Dá uma dica pra você, dá uma dica pra sua mamãe, pra sua vovó. Uma dica legal. Fala pra mamãe e pra vovó acessar aí o site www.grandesofertas.com.br. Fala pra acessar, porque lá tem um monte de oferta legal. Pra você comprar pra sua casa, pra você comprar pra sua cozinha. Muita coisa que eu uso aqui, a gente compra no grandesofertas.com.br. O preço é pequenininho e tem muitas ofertas pra você. Grandesofertas.com.br. Tem muita coisa legal, então acessa aí. Vamos esperar esfriar. Pensando em fazer o seguinte, aqui não sobrou muita casquinha, né? Mas eu tô pensando em fazer, dar de presente pro pessoal. Fazer umas casquinhas aí, manda pro pessoal que trabalha aqui. Fazer um presentinho de chocolate. Tem 7 aqui, ó. Dá pra fazer um bem bolado. Você entrega a casquinha pro cara com chocolate. Fala assim, cadê o sorvete? Você fala, derreteu. Aí, vamos ver agora. Vou mexer aqui. Depois que o chocolate derrete uma vez, ele não fica igual, né? Mas, por exemplo, aqui, ó. Se eu pegar aqui assim, ó. Ó, deixa o bicho escorrer aqui. Aí, pronto. Ah, tá bem legal, ó. É um extra aqui, ó. Temos também cones, olha lá. Até um negócio de que corta a mão, eu coloquei pra segurar um aqui. Ó, como tem castanha aqui de caju. Agora a gente sela ele. Lá, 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 lá. Ó, os seus amigos aqui, ó. Tá tudo aí. Deixa eu limpar essa bagunça aqui, é garrafa d'água. Ai, meu Deus do céu. Hoje estamos fazendo o quê? Um sonho de valsa, que encontrou um Ferreiro Rocher, ficou com inveja. Eu quero ser igual a você. E tá meio parecido. Vamos ver agora como vai ficar. Bom, vamos primeiro embrulhar ele, né? Cresceu um calombo nele. É espinha adolescente, comeu muito chocolate, já deu espinha. Eu acho que isso aqui foi entortada nessa... Ai, pronto. E sai na marra. Vamos embrulhar, né? Tá faltando embrulhar, não é isso? Vamos embrulhar. Qual que é esse papel aqui? Vai dar trabalho, que eu vou atravessar isso aqui. Pera, fi, pera aí. Se ele cair. Pesado, hein? Achei que ia ser mais difícil transportar, hein? Eu achei que ia ser um trampo. Olha só que bonitinho. Calma aí, galera. Calma que vai ficar bom. Porque nesse canal é assim. Esse canal aqui é mágico. No final, tudo dá errado. Quer dizer, tudo dá certo no final. Tudo bem, vamos lá. Olha lá. Agora aqui, ó. Vamos colar ele ali, ó. Essa aqui é a nova embalagem. É aquela embalagem a vácuo. E a minha também é a vácuo, olha lá. Aqui, ó. Aí. Essa fita aqui, vou falar uma coisa pra você. Se eu passar minha saliva aqui, ela gruda mais. Nossa senhora. Ah, tá legal, vai. Aí, o que falta aqui? Olha lá. Falta colocarmos o nome. Falando pra você que nesse canal aqui é mágico, que no final tudo dá certo? Tudo dá certo, olha lá. Ah, vou falar a verdade. E ainda ficou legal.
Tá lindo, não tá bonito? De cima dá pra ver? Olha lá. Sonho de valsa aí, galera. Sonho de valsa gigante. Bem bonitinho, olha lá. O irmãozinho dele, outro irmãozinho dele. Os irmãozinhos dele tudo aqui. O irmãozinho dele pelado aqui, olha lá. Demais, hein? Não secou ainda aqui meus cones. Mas beleza, olha lá. Não tenho o que falar. Ficou muito bom. Eu achei sensacional. Ficou igual. Vai me dizer que não ficou bonito. Ficou demais. Eu gostei. Muito bonitinho. Eu, se eu tivesse assistido o canal, eu clicaria no like. Agora você que sabe. Quer clicar no like? Clica no like. Não quer clicar no like? Não clica no like. Mas também não vai clicar no dislike, né? Tô até com dó de abrir agora, rapaz. Tão bonitinho que ficou. Deixa eu ver esse aqui. Vou abrir esse aqui no, ao meio. Olha lá. Olha o bicho aí. Tá vendo aí? O meu não vai ser nada disso. Pode abrir? Sem brincadeira. Primeira vez que me deu pena de abrir. Porque ele ficou tão legal. Vamos abrir. Olha isso. Tcharam! Vamos agora comer. Cortar aqui, ó. Ah, que pena, eu quebrei ele. Pera aí. Tá difícil cortar ele, hein? Mas vou comer aqui, ó. Ó, crocante tá. Ele ficou crocante. Deixa eu botar aqui o amendoim em cima aqui, o meu caju aqui. Aí, deixa eu ver. Sabor. Ó, você sabe que o sabor lembra? Lembra o sonho de valsa. O que faltou aqui, acho que foi avelã. Não tem avelã? Então é por isso. Deixa eu ver se eu consigo cortar uma fatia mais bonita, pera aí. É que eu fui também muito pequenininho na fatia aqui, né? Sem quebrar, vai. Moleque. Olha lá, é igual, né? Olha isso. Muito legal, hein, gente? Muito legal. Tem que cortar com cuidado. Vou provar esse pedacinho com chocolate. Muito bom. É lógico que não é um doce pra você fazer em casa. Ninguém vai comer um sonho de valsa desse tamanho. A combinação daquela casquinha com chocolate, com amendoim, com caju, fica muito legal. E olha como ficou bonitão. Tá vendo aí? Bem legal, hein, Mi? Muito bem. Galera, parabéns pra nós. Vamos agora, pra finalizar, vou dar uma mordida nisso aqui. Só que eu quero sem confeito. O chocolate, depois que derreteu algumas vezes, o bicho não endurece nem a pau. Vamos ver isso aqui. Doce pra caramba, meu. Muito melhor o sonho de valsa. É muito melhor o sonho de valsa. Esse aqui, não provei, não. Muito doce, não combinou a castanha com a... Ó, que doido, né? Castanha já é crocante. A casquinha é crocante. Não deu liga. Esse aqui tá gostoso. O sonho de valsa tá bom. Galera, esse aqui não valeu. Esse aqui não vale, não, esse aqui é ruim. Agora esse aqui é gostoso. Esse aqui é gostoso. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha. Tem opções de vídeo pra você assistir aqui, tá bom? Até o próximo. Muito obrigado. Valeu, criançada. Valeu todo mundo aí. Seguimos firme aqui no canal Celso Portioli Oficial. Se inscreva, deixa o like, aciona o sininho. Beijos e abraços e até o próximo vídeo. Tchau!